Pessoal, vou mostrar para vocês aqui o lance do pênalti para o Bahia no jogo contra o Corinthians. O lance é esse aqui: o jogador do Bahia vai chutar e leva um pisão, e a bola ainda bate no braço aqui em cima ó, do jogador do Corinthians. Novamente aqui aproximado, olha o que acontece. De novo. Então aqui o jogador do Bahia chega para chutar. Ele consegue chutar. Esse é um detalhe importante nesse vídeo, pessoal. E aí ele leva o pisão, e essa bola aqui em cima aparentemente pega no braço do outro jogador do Corinthians. Então, se não fosse marcado o pênalti pelo pisão, provavelmente seria marcado o pênalti por bater no braço. Ah, mas por que não analisou o braço? Eles analisam a primeira infração. Para mim, pelo que eles falam da, da regra, eles erraram em marcar na primeira infração. Mas na segunda seria pênalti. E eu vou explicar para vocês por quê. Então, seguindo aqui, ó, tem o pisão, a bola sobe, bate no braço ali e o jogador do Bahia vai cair. Beleza? O que, que diz essa nova regra? Se o jogador conseguir finalizar, conseguir chutar, conseguir concluir, não marca nada, não marca falta nesse toque, nesse pisão. Sim, eu acho absurdo, mas já teve outros lances no campeonato que não foi marcado o pênalti, porque justamente aconteceu isso. Inclusive, vou deixar aqui no card para vocês um lance do Fábio Santos, que ele dá um pisão no jogador. Eu não vou me recordar qual foi o jogo agora, mas eu vou deixar aqui no card que ele dá um pisão no jogador adversário. Só que aí não é marcado o pênalti, por quê? Porque o jogador adversário tinha conseguido chutar, a bola ainda estava em jogo, eu mostrei no outro vídeo. Então assim, se a regra é essa, pelo pisão aqui não tinha que ter sido marcado pênalti. Ah, mas como você sabe que foi pelo pisão? Porque o jogador número 4 aqui, o Gil, que levou o cartão amarelo, e não o outro jogador que bate no braço dele. Então vocês entenderam como a regra é aplicada do jeito que eles querem, e não do jeito que tem que ser? E, tipo, depende de quem está pitando, de quem está na cabine do VAR... Porque, poxa, fala a regra de um jeito e aplica do outro, de todo jeito aqui, pessoal. Seria pênalti? Deixa eu mostrar aqui, ó. Olhem só aqui, ó. O chute. Olhem só. Tem, tem um, ó, tem um chute, tem um pisão e a bola bate no braço do jogador do Corinthians, do outro jogador. Olhem como o braço está aberto. Seria marcado pênalti nesse braço aberto? Ok. É um lance que seria pênalti. Mas, se não tivesse esse braço aberto, essa sequência, ia dar muita discussão. Isso aqui precisa profissionalizar a arbitragem brasileira. Esse tipo de lance aqui, que acontece um num jogo e outro no outro, nenhum marca, nenhum outro não marca, tem que ser corrigido. Não pode continuar essa bagunça.